vitória do Uruguai. Uruguai, os campeões mundiais de futebol de 1950, reconquistou o título que havia obtido em 1930 e perdido depois para a Itália. Consolação natural da torcida aqui no estádio do Maracanã. E essa lua de mel que não acaba, hein? Convencido. Sou ou não sou o melhor marido do mundo? Igual a você pode até haver. Melhor eu duvido. Não te disse que era só não me trair? Todo brasileiro ainda sofre a derrota de 50. Na alma e na cara. Foi uma humilhação nacional. Os uruguaios arrancaram aquele título da gente. Ou melhor, extraíram o título de nós como se fosse um dente. É o complexo de vira-latas. Ai, o futebol é um teatro que envolve todas as paixões humanas. O Tarcísio, agora é a final. Será que vai ser como em 50? Será que vamos perder a última de novo? Será? Vai ser a maior barbada, meu filho. Nós vamos ser campeões do mundo. Essa arma ainda funciona. Mata tua mulher e foge. Livra o flagrante. Ou mata tua mulher, ou te cuspo na cara. Depois do jogo. Eu vou matar minha mulher depois do jogo. Se a coisa tiver mais pra Suécia, mato durante o jogo mesmo. Pronto! O que você quer saber? O Brasil, a seleção vence hoje. Se o Brasil vence a Suécia, se volta campeão do mundo. A esperança que escondemos, a fé que negamos, desapareceriam. E o Brasil, enfim, se tornaria uma nação.